Um cruzeirense que sempre foi o artilheiro nas vezes que passou pelo Cruzeiro, está comemorando um feito histórico, Vibrantinho. É mesmo? É, Marcelo Moreno, o gol bacana. Mais rápido da China. Vamos lá, vamos aqui o golpe do karatê aqui dele, ó. Vai começar o jogo. Shang Chun e atrás jogando com Renan Xiangji, né? Shang Chun é do Mortal Kombat. É, ó, tá contando aí? Quanto tempo? 12, bola daqui, 13, bola dali. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Décima partida 23, do Marcelo Moreno 24, pelo time chinês. 5, 26, 27, 28, 29, 30! Ah, rapaz! Ao chão dos tempos agora, mano. Eu tô acertando, né? Eu acertei? Acertei. 34? 30 minutos. 30 segundos, não, perdão. 35 segundos, Marcelo 35. Moreno. Uai, não tô ruim não, hein? Abriu o caminho para a vitória do Shang Chun e Atari. Olha os caras homenageando o Fábio, bicho. Olha a torcida homenageando o Fábio. É melhor tomar um de corte que tomar 6 de frente, Fael. Ele tomou 9 de frente também. 6 de frente. Vocês tomaram 6 de frente é que é feio, Fael. Vocês tomaram 9. Na frente, assim, ó, olhando tete a tete. Marcelo Moreno já marcou 4 gols lá nessa temporada. A 9 aí do Marcelo. Da Superliga Chinesa. Saudade, Vibrantinho. Sim, jogador que para mim foi muito importante na história do Cruzeiro. Por falar em...